Ora então, hoje vamos andar em mais um 123D, mais um biturbo, preparado aqui pelo nosso amigo Jorge. Tem muita coisa desta estética, a mecânica, a eletrónica, a suspensão, tem muita coisa, tem potência, com estilo, que é o que a gente gosta. Fica por aí, vamos dar aqui umas gasadas de biturbo. Até já! Mais um vídeo. Hoje andamos aqui com o amigo Jorge, que nos traz... Diz bom dia ou boa tarde, quer dizer... Bom dia, pessoal. A gente não sabe quando é que eles vão ver o vídeo, se é de dia, se é de tarde, se é de noite. Mas um abraço aí à malta que está-nos a assistir. Então, o que é que a gente andamos hoje, amigo Jorge? O que é que me trazes aqui para eu filmar? Traz de vendas novas, mais um rapaz que vem de longe, de vendas novas. O que é que a gente tem aqui hoje? Trouxe um 123 biturbo. Um carro assim, com uma cor um bocado esquisita. Mas está um carro mais virado para a estética. Sim, sim. Mas digamos, o pessoal que às vezes cai muito em cima quando eu disse uma vez num vídeo, pá, que não quero carros tuning no meu canal. Mas o pessoal percebeu-me mal. É aquele tuning tipo sim, folclórico. Fibras, cheio de fibras, aquelas bem solas a raspar no chão, cheio de aventais e dá para outros. E isso é que eu não gosto. Agora, um carro que tem um tuning estético de bom gosto, que é o teu caso, jante bonita, a cor, pá, tem um conjunto de coisas que faz a preparação, não é chegar aqui, meter uns para-choques a raspar no chão com uma jante 13 pneu 175 e tenho um carro tuning. Pois. É pá, isso é que eu nunca prefiro fechar o meu canal do que trazer azeitices dessas. Não, isto basicamente, isto é, que é que tudo, ele... tudo original, isto é um kit completo do M1 que é raro. Do M1 sim, tem os escapes. Um M vá, que é o mesmo raro. Até tem... hoje, carros a gasol é mesmo o único vez com o kit de alargamento, porque só a gasolina é que traz. Este kit, foste tudo que colocaste? Não, por acaso já tínhamos pedido mesmo à marca para fazer. Toda a estética 1M, sim. Com o alargamento, que é raro o pessoal ter. Sim. Mais, a jante, qual é a jante? Isto é uma jante louca à brava. Pá, a jante. Grande à brava. É uma jante fixe, apesar de não ser marcas mesmo topo, mas é uma não, jante. Mas é, fica, uma jante fica bonita, muito larga. Bem, assenta bem aqui na cor. Qual é a medida? 19. É 19 com pneu quê? Bem, isto é umas sapatas dos diabos. 265-35-19. Ele de origem é quê? É 205-45-17. Bem, foi um aumento dos diabos. Por isso é que isto vai aqui. Parece que leva carris. Isto vem com uma sapata zorra gigante. De travagem, ele é original ou é já? É original. É? Só está ranhurado e perfurado. Ah, sim, mudaste foi discos? Sim. Discos para eles ficarem mais... aquela gama acima. Sim, sim. De mecânica, o que é que ele tem? Eletrónica? Pá, tem só a eletrónica. Estamos ainda a estudar o corte, que aquele... nestes carros está a ser um bocado complicado, mas vamos lá com o tempo. Aquele corte que o pessoal gosta de ouvir muito nos Ibizas, pois. É o que procuras no BMW. Basicamente tem tudo o que quem gosta de carros quer, que é o corte PD, toda a gente adora. Sim, sim. E pronto, é quem? O BM, toda a gente gosta do estilo. Ele rabia ao gajo. E quem é que te fez a reprogramação? A RP Motorsport, Pedro Lopes. É o Pedro, o nosso amigo Kissy. Bem, eu já tenho feito uns poucos carros do nosso amigo Pedro. Pá, 5 estrelas mesmo, termos de reprogramação. Temos de puxar aqui uma mudança? E ouve-se mesmo.
parece mesmo Pedro, meu. Faz igualzinho. Mesmo, e é igualzinho, meu. Este corte foi uma exigência tua ao Pedro. Epá. Seste, quero isto a cortar como um PD. Há muito tempo que o ando a chatear. Capricha, há capricha. Suspensão, o que é que ele tem? Pá, suspensão, tenho um kit completo de airlift, 3P, dá para brincar à distância, tenho um telemóvel, tenho um comando dentro do carro. Controlas tudo por telemóvel, sim. Subir, descer. E como é que é os níveis disto? Para a malta que não conhece, tu consegues pré-definir uma sim, base tem para andares no dia a dia? Tenho três modos pré-definidos, tenho o modo mais baixo para autoestradas, tenho o modo normal, tipo condução de cidade, lombas e isso, e tenho o modo alto, pronto. Não é muito usado porque isto também não anda muito no campo. Ele é rabiado. Mas o gajo agarra-se bem, pá. Mesmo dando aqui umas sapatadas, teoricamente quando ele irá fugir, porque vai numa posição propícia a isso, mas com estas sapatas ouras o carro tem uma estabilidade do caraças. Eu também acho que o carro tem uma estabilidade do caraças. A linha de escape, já vi que tens uma da sim, Metal Custom. O que é que tens a dizer deles? Trabalho espetacular, é ou não? Trabalhos em termos de soldadura espetaculares. O Bruno também é super acessível. Pá, não tenho mesmo razão de queixa. Fez-te aqueles entrelaçares ali que fica espetacular. Por acaso nunca tinha visto. Conseguiu-me surpreender. Ele disse-me que ia-me surpreender e conseguiu. E o carro sai. O carro sai muito bem, pá. Sai muito bem mesmo. Ele tem que potência? Ronda mais ou menos 250. Sim, mais ou menos 240, 250 cavalos. E depois tu também és um gajo, gosta muito de som. O que é que isto tem de som? Que a gente já viu ali, tem uma batucada que eu vou-te contar. Som, tenho um kit completo focal, último modelo. E o gajo tem força, pá. O gajo tem uma força. Olha, digo-te já, não estava à espera que ele puxasse assim com estes pneus, meu. E o gajo tem muita força ainda, pá. Como eu estava a dizer também, tenho um autorrádio Pioneer. Também o último modelo, já tem Mirror Link, já tem Android Auto, sistemas que normalmente não se viam muito. Eu vejo aqui tudo aplicado pelo MPS Custom. Sim, que ele está ali tudo instaladinho, tudo ali mesmo, sim. Como deve ser. Mesmo em termos de suspensão, foi a MPS que instalou. Pá, não tenho também razão de queixa, está tudo espetacular, tudo o que é preciso é só chegar ao pé deles e pedir. Está muito bonito. Olha lá. Olha lá, eu curto. Tenho a dizer que este carro com a suspensão de origem não era nada estável. Tu com esta consegues sentir o carro mais seguro? Sim, muito mais seguro. Do que o original. Que o pessoal, eu sou sincero, eu também tinha essa ideia, que estas suspensões dar era mais estética em termos de performance. Pá, o carro das duas ou ficava pior que de origem ou ali igual. Sim. Mas não, eu na altura andei com aquele BMW 535 e o chaval disse, não, experimenta lá com o carro curva. E agora estou andando no teu, pá, e efetivamente não tem nada a ver com o original. Não tem nada a ver, o carro agarra-se mesmo bem. Também tem que ser com esta 3P, porque se for com uma normal. Sim, se for com uma, se calhar daquelas baratas, o pessoal se calhar fala disso, é porque usa aquelas. Que as baratas têm baratas. As baratas controlam o teu carro nas quatro suspensões por igual, tu metes ar nas quatro ao mesmo tempo, é o tom. Pois, este é independente. Este é independente. Este é independente. Pá, em termos destes trabalhos, és tu que fazes tudo. Apresenta aí a tua oficina, qual é, onde sim. É que é, como é que se chama. Eu faço mais a parte da mecânica. É tudo. Eu faço tudo o que é mecânica, sim. Alterações, escapes, intercoolers, apesar de não ter sido feito neste carro, muitas das coisas, mas pronto, visto ao carro que é, o pessoal também gosta de investir e eu aceito, pronto. Claro. Mas pronto, faço aplicações de turbo, pronto, é. E onde é que é a oficina? Em Vendas Novas. Vendas Novas, como é que se chama? GD Oficina Auto. Sim, senhor. Temos página no Facebook também, é só. Para o pessoal que gostou do projeto e queira fazer igual ou semelhante, ou pedir. Sim, ou. Ou pedir para esse homem, para uma outra coisa, outro tipo de preparação. Isto, claro, quem quiser um projeto igual, um projeto tipo deste estilo, eu também arranjo. Olha lá ele aqui a andar. Não,
porta é exatamente como um PD, pá. É exatamente como um PD, está mesmo muito fixe. Está mesmo, mesmo, mesmo muito fixe. O barulho é mesmo. Dá boa da correr, muita correr mesmo. É estranho um gajo a ouvir isso no BMW. E cá dentro não se ouve isto, lá fora não tem nada a ver. Interiores, curiosamente ele está, tem o básico, uma televisão, tem uma televisão, GPS, não é? Tem também um volante em carbono, também pouca gente tem, mandei fazer, pronto, tem película nos vidros, através do meu amigo Power Glass. Plicozinho, está simples, está simples. É estranho, não é? É estranho, mas é muito fixe. Está aqui o pack completo. Está muito fixe, está muito fixe. Bem, malta, espero que tenham curtido deste vídeo. Já sabem, visitem aqui a oficina do homem, subscrevam lá o Facebook dele, peçam orçamentos, não tenham vergonha, que é para isso que servem os preços, é para pedir preços, ideias. Podem trocar outra ideia com ele que não estavam a contar e que ele até vos diz que é ou não possível. Fiquem bem, subscrevam aqui a minha plataforma, partilhem, likes, com fartura, essas cenas todas. E gás! 'Bem, malta, ficaram até ao fim para ver como é que isto arranca? Sei, vamos lá ver se eu sei arrancar no diesel. Vamos lá ver como é que arranca o diesel.